Oi, gente. Amanheceu chovendo aqui, para vocês verem como tá bastante frio, ó, na geladeira. Acabei de fazer essa saladinha aqui na casa dos meus pais. Cheguei, me atrasei hoje aqui por causa da chuva e eu vou mostrar para vocês como foi que eu cortei esse pepino assim, tipo macarrão. Olha, gente, eu cortei com esse acessório aqui. Tá até o preço aqui, ó. Deixa eu ver se vai focar. R$2,50, baratinho. Aí eu fui no shopping e olhei uma mulher vendendo aquelas mesinhas que ficam no meio do shopping, aqueles quiosques. Tava R$15 um. E ela disse que deixava 2 por 20. Aí eu disse, ah, tá. Fiquei só comigo, né? Não disse pra ela, eu só pensei, ah, tá. Ah, nas lojinhas de utilidades domésticas tá R$2,50. Eu já tinha até comprado. Ó, gente, agora eu vou almoçar. Saladinho como ficou. Olha, gente, como amanheceu hoje, ó. Chuvinha. Bom dia, gente. Hoje já é outro dia. Já estou aqui na casinha. Já são 6 horas da manhã. Eu coloquei uma água aqui para esquentar, para fazer um cuscuz. Ó, gente. Comprei esse cuscuz aqui e vou tentar fazer. Já fiz uma vez, deu certo. Olha, ele é sem glúten. Aí eu vou fazer esse cuscuz aqui. Aí coloquei nessa água, eu coloquei só um pouquinho de sal. E vou colocar manteiga também agora, que a água já esquentou. E eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Eu vou fazer do mesmo jeito que a minha mãe faz. Ela não faz na cuscuzeira, mesmo porque nós não temos ainda cuscuzeira. Ela nunca comprou cuscuzeira, ela faz assim mesmo. Aí eu vou colocar agora uma colher de manteiga. Agora, foi mexendo. Mexendo até desgrudar da panela. Ó, gente, você vê que já tá desgrudando, porque eu tô mexendo aqui só com uma mão, aí fica difícil aqui mostrar pra vocês. Ó. Ó, como já tá desgrudando. Ou seja, já desgrudou, né? Vou comprar um tripé pra mim. Fica ruim assim de mostrar pra vocês. Ó, já desgrudou o papel. Agora é só colocar dentro do prato e ir amassando com a colher. Pronto, agora colocar no prato. Ele fica assim mesmo, esfarelado. Aí com a ajuda da colher é que a gente vai amassando para ele ficar tipo um bolo. Eu cresci, gente, minha mãe fazendo assim. Às vezes ele não quer ficar, e a gente bota um pouquinho de manteiga. Assim, ó, vai amassando com a colher, fica uma delícia, gente. Você pode colocar erva doce, coloca coco. Parece que eu tenho até coco aqui. Um pouquinho de coco dentro da geladeira, os pacotinhos. E sobrou, eu vou ver se tem pra me jogar aqui em cima.
Tem uns que fica mais esfareladinho, dá mais luta pra você amassar. Fazer tipo um bolo. Aí você vai limpando a colher, porque... É porque esse daqui eu coloquei uma colher bem generosa de manteiga. Ó. Você vai amassando pra tudo ir compactuando. Mas não pode também fazer com muita força, que senão vai rachando, igual eu fiz aqui, ó. Eu fiz aqui, ficou rachando bem aqui, ó. Acho que tá bom. Ó, bem que ficou, mas ficou rachando aqui. Pronto. Ó, gente. Assim que fica o nosso cuscuz. Não é aquele que fica soltinho na cuscuzeira, é assim mesmo que eu fiz aqui dentro, ó. Achei esse restinho aqui de coco que tava na geladeira e agora eu vou colocar por cima. Era só um pouquinho, ó, gente. E pronto, o nosso cuscuz tá pronto e tá com a cara que tá uma delícia para tomar com um cafezinho, ao som da chuva, que aqui hoje amanheceu chovendo. Tá chovendo, um chuvisquinho maravilhoso. Melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You were just like one spring day. 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. 이 맘 전하고 싶어. Then you ring my Valentine. Someday you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side. 멈춘 시간 속. Agora eu vou lavar essas loucinhas aqui. Gente, interage aqui no canal, comentem o que vocês acharam, comentem alguma coisa, né? Eu não quero fazer outro canal, aquele outro eu fiz porque tinha muitas pessoas se inscrevendo, eu não sabia quem era que estava aparecendo e por que também. E não interagiam assim, não assistiam também os vídeos, mas eu creio porque eu estava colocando muitos vídeos lá aleatório. Eu fazia um vídeo que deu bastante visualização, foi o vídeo ensinando a fazer convite pelo celular, já tem mais de 60 mil nesse canal, né, de visualização desse vídeo. Eu acho que foi por esse, né, como eles não estavam interessados no vídeo de rotina, né, de coisas de casa, aí eu acho que não acompanhavam, só se inscreviam mesmo, só se inscreveram lá. Aí esse daqui eu quero fazer só um nicho mesmo, que é sobre coisas de casa mesmo, coisas de cozinha próprio para quem gosta, né, gente, de coisas de casa. Eu gosto muito, né, esse é o meu vídeo que eu gosto muito de assistir, sobre coisas de casa. Então,
eu quero fazer um canal, né? Que esse canal seja coisa de casa, que é o que eu gosto. Mudando de assunto, e aí, gente, como tá a quarentena aí na cidade de vocês, né? O lockdown. Aqui hoje, sexta-feira, aqui os comércios estão fechados. Os açougues, eles vão ficar, né? Hoje é pela manhã, sexta-feira, sábado e domingo fechado. Mas os comércios hoje estão fechados. O negócio tá ficando feio, né, gente? Quantas pessoas já morreram, né? Pessoas conhecidas morreram dessa doença, né? E tem gente que não acredita. Vocês acreditam, gente? Que tem gente que não acredita? Meu Deus, tá na cara, né? Eu tô lavando essas louças aqui pra eu ir pra casa, né? Pra casa dos meus pais. Só que hoje eu vou me atrasar, eu esqueci minha sombrinha. Ontem me atrasei, aí cheguei em casa, fui fazer uma saladinha, que eu mostrei pra vocês, né? Já até gravei, que foi ontem. Aí eu vou colocar tudo em só o vídeo. Cheguei 10h30 lá. E hoje eu não sei quando eu vou chegar, porque até sem sombrinha eu tô. Ontem que eu tava com sombrinha, eu me atrasei. E hoje que eu não tenho sombrinha. Esse negócio, gente, de fechar comércio, eu acho que pouco adianta, sabe por quê? Porque, tipo, ontem, quinta-feira aqui, as pessoas estavam se organizando para passar o final de semana, sexta, né? Que sexta é fechada, então aglomera lá nos comércios. Aí eles não vão sábado e domingo, ou sexta, sábado e domingo, mas vão quinta, deixa para fazer tudo quinta-feira. Aí fica tudo cheio. Por isso que eu acho assim que pouco adianta. Não adianta muito não. Mas só que o que vai fazer, né? Esse vírus horrível, só Deus para ter misericórdia, né? A Bíblia está se cumprindo, né? Que aparecer doenças que nem os seres humanos não iam dar conta, né? A palavra diz. Gente, a Bíblia em Mateus 24 é o que mais fala dos sinais. É em Mateus 24. Só você ler, né? Que eu acho que a maioria das pessoas já leram. Essa pia aqui é muito nojenta. Ela suja rapidinho. Melt my heart 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼 Don't know what to say You are just like one spring day 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까 Oi, gente, apareci agora no vídeo, tô querendo ir pra casa, já são 8h30 da manhã e essa chuva vai me atrasar de novo, porque a gente tá chuviscando, amanheceu assim, eu nem vi a hora que começou a chover, deixa eu ver aqui a cara do tempo, tá chuviscando um pouco. Veio pra casa assim, vai me molhar. E é isso, gente.
Esse foi mais um vídeo do canal, espero muito que vocês tenham gostado. Como eu falei, comentem aqui no vídeo. Se você tá chegando agora, se inscreve, deixa seu gostei pra mim, ativa o sininho de notificações, que é para toda vez que tiver vídeo novo, o YouTube avisar você. Um beijo e até o próximo vídeo.